pessoal, hoje o vídeo vai ser da boia de avião. Pessoal, hoje eu vou encher a boia de avião pra vocês. Ó, ela tá ali, ó. Aqui. Vou encher ela. Como é que começa, será? Será? Segura. Segura aí. Vai. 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 Pronto, agora eu vou colocar ela na água. Ó, deixa aqui. Acho que nem pro Caíque dá mais isso aí. Vai ficar pra Bianca. Não precisa subir. Eu quero subir, vou subir aqui. Ui, papá. Aqui você cai, tio. Eu acho que é na frente, em pé. Você tá no olho, cara. Tá no olho dele. Vai. Não vai, vamos ver até onde vai. Você tá uma plaquinha ali, ó. Vocês seguiram? Eu vi aqui. Eu vi aqui, ó. Daí o negócio fez assim, ó. Deu. Já ficava bem a camisa pra você não dar mais não. Tá muito grande com essa bola. Não, Chico, eu levo pra minha casa. É pra mim. Ah, daí. É da Bianca agora. Ah, não. Lógico que é. Não, eu não gosto de azul. Lógico que pode ser nada a ver. Ó, não pode ter criança de 3 anos. Como assim não pode ter essa de 3 anos? Ai, Você tem que subir a... Peraí. Colocar o pé na frente, cara. Isso. não vai, velho. Deixa eu segurar ele, deixa eu segurar ele. Pé na frente. Legal? Vai. Aê. Assim mesmo.